Quando eu falo para vocês que o nosso canal é diferente, que a gente traz coisas que ninguém traz, é o seguinte: vocês sabem o quanto eu gosto de pé, o quanto eu sou fissurado em pé. E hoje eu trouxe uma pessoa que vive com o pé dela. Como assim vive com o pé dela? Como assim você vive com o seu pé? E vai ser uma mascarada do canal, porque a gente tá com um projeto, galera. A Mansão Maromba hoje tá tendo reuniões todos os dias. Não sei se você acompanha o meu Instagram. E a gente tá com um projeto que é a plataforma Black, onde a gente vai postar conteúdos que o YouTube não aceita. E dentro dessa plataforma tá Close Friends, OnlyFans, essas paradas. Então hoje, Mansão Maromba e Toguro será empresário de meninas que têm Close Friends, OnlyFans e afins, né? Porque a gente não é só uma agência, a gente é um potencializador de talentos. Então, a partir do momento que a gente pega uma menina, uma influenciadora que tem o Close Friends, né, a gente vai dar engajamento para ela e, consequentemente, a gente vai ajudar no financeiro dela. Mas explica para nós, Toguro, que colocou. Qual foi a última vez que você usou uma máscara do Acho que Homem nunca. de Ferro? Nunca? Deixa eu ver sua mão. Você Fiz prefere bem tua mão ou seu pé? pertinho. No momento, meu pé. Minha unha quebrou da mão. Meu pé tá sempre, Como ó. que é hoje? Hoje você vive de foto do pé, é isso? Vídeos, fotos, conteúdo personalizado. Eu vi que você vem de sessão. O que que é isso? Questão de podolatria, de dominação. O que que seria Pessoas isso? pagam pra beijar meu pé. É isso. Estar os meus pés. Estralam? Estar os meus pés. Meu Deus. É bonito seu pé. Posso ver? Segura, grava aqui, Sabrina, pra mim. Existe Nossa. toda uma. Trouxe um chinelo, né? Trouxe. Posso tirar? Tem a honra de tirar seu. Grava aqui Tira. esse zoom aqui, olha isso. Autorizo. Está autorizado. Ó, tem um detalhe aqui, ó. Ela tem. Mano, olha o pé dela, velho. Pode olhar bem de pertinho, ó. Meu Deus, ela vai me matar. Peraí. Tem noção que eu Concentre. gosto de pé? Tenho. Já vi E você pessoas. está me provocando isso. Isso é, não pode. Sério? É. E qual que é a tara do pessoal? Tipo, eles botaram o pé no peito, essas paradas? Também tem muita coisa. É uma Você coisa já mais viu? diferente. Porque isso é diferente, pô. Só de você pagar uma pessoa para fazer uma sessão. Tem coisas básicas, assim, que é chupar o pé, lamber, fazer uma massagem, um carinho. Mas tem pessoas que gostam de coisas pesadas, tipo, chutar as tuas bolas, ser pisado. Então. Deixa eu entender, porque eu tô curioso, galera. Eu sou um amante de pés femininos, mas eu faço um. E tipo assim, e a segurança? Tipo, eu vou lá, e aí, quero fazer uma sessão, e aí? Se o cara for um doidão aí. Corre um risco Tu vai pro de dar policial merda. lá? Mas tá ocorrendo tudo bem até agora. Não sei. Eu acho que quem se coloca submisso, a mulher, eu acho que não sei se é mais tranquilo isso. Não sei. Mas tá tudo Mas tranquilo. agora, como a gente você vai estar com a mansão, vai ter que ter um segurança agora. Então, galera, Verdade. acompanha que a Mansão Maromba será empresário de pessoas. E você vende um conteúdo exclusivo? Vendo. Só o pé? Corpo também. Pelada? Pelada. Peladinho? Gravo vídeos de nudez. Sem nada? Sem nada. Mas eu me gravo, né? Sozinha, assim. Só você no selfie? Pum, pá. É, coloco no negocinho e me gravo. Então, só de mostrar a sua linha, o pezinho, assim, não precisa de muita coisa. As pessoas. O pessoal que gosta disso. Você faz um tratamento diferente no seu pé? Existe um? Eu cuido bastante das minhas unhas. Eu Dá pra gosto. perceber. E é uma unha diferente, né? Na realidade, o esmalte é um, não é uma qualquer pessoa que mexe no seu pé, é? Não, só eu. Não vou em manicure. Só você mesmo? Já me lasquei em manicure. Isso, mano. Já Caraca. tiraram bife, já. Põe aqui um chinelinho, né? Que dá um. Lixaram do jeito que não Havaiana, a gente vai queria. conseguir um patrocínio da Havaianas É agora. Tá verdade. chegando o chinelo da Mansão Manola. Vai tirar outro? Um exemplo. Quanto seria uma sessão sua? Quanto? De pé. R$ 400. Duro que uma hora? O que que é? E tem um lugar específico? Motéis de São Paulo. Cara, e o cara não quer Assim. algo a mais, não? Tem que se controlar. Tem que se controlar. Que, mano, do pra pular pro pé e. Sim, nunca tive assim uma situação. Ninguém nunca fez cachorro pra você?
Cachorro? Como assim? Fica de cachorrinho? Não. Bota? Posso fazer cachorro pra você? Como pode? O que é isso? Cachorro, mano. Fica parado. Ninguém nunca fez isso. Não. Não sei se eu me imponho, eu sou grandona, e tu sou é alta, né, mano? Alta. Põe, fica aqui do meu lado. Agora sim, solto. Caralho, bem intima, mano. Mano, olha o olho dela, velho. Mano, só no canal do Deus, as Shake. pessoas falam isso, meu olhar. Cremosinho tá aqui em São Paulo, tá? Cremosinho, já a gente vai passar por uma sessão. A gente vai fazer uma sessão ao vivo, dá Olha, pra fazer? o que acontece numa sessão? Meu Você Deus. aguenta? Eu não, mano. Eu já. Mas não me deixou tímido, mano. Você já viu algo desse tipo já? Nunca tinha visto. Mas é sério, até eu gostei do pé dela. Mano, intima, mano. Isso é muito Não, é. exigente. Hã? Você é muito exigente. Não, eu tô falando que eu não briso em pé, mas, Ah, mano, seu pé é sim. Você não muito presta bonito. atenção. Eu nunca, tipo, a nossa pé, mas ó, ela tem um anel, cara. Deixa eu fazer a foto de capa aqui já. E qual posição os homens mais gostam do pé? Eu acho que quando estica assim, né, ó. Dedinho, às vezes gostam de ver a unha, mas muitos gostam de sola. Eu acho que fica meia língua ali. Solo é, mas o solo é tipo Sola. assim, ó, quando faz um. Meu Deus, aí você vai matar, mano. A solinha assim. É foto de capa já. Não tá sujo, não. Tá sujo nada. Cara, que Que as. calça? 39. Ela é alta, né? Você tem alguma descendência europeia, algo do Tem. tipo? Italiana, alemã. Então, galera, acompanha. Que canal Toguro agora vai empresariar pessoas que têm OnlyFans, que têm Close Friends. Se você conhece alguém, deixa nos comentários aí. E, mano. E você tem cliente tipo que já paga mensal já? Tem praticamente que vem todo mês, mas tem que fechar os pacotes. Já pediram assim, mas não. Hoje, a mascarada fatura quanto com o pé? Pode falar que a gente vai potencializar a tua vida. Juntando com Tudo. conteúdo. Só com o pé. Conteúdo virtualmente e presencialmente. Só com o pé. Em torno de 20 mil, 25 mil. Você que tem um pé bonito. Você que. Chama no E projetinho, quanto tempo você tá galera. com esse trabalho? Tipo. Chama no projetinho, OnlyFans tem 1 ano. E sessão também, comecei tem 1 ano. Mas eu já. O pessoal já me conhece ali de alguns anos do Instagram. Família, como que é? Família não sabe. O quê? E agora vai saber. Como que vai ser? Porque se vai ser a mascarada da pra sempre? Vai. Eu vou criar esse personagem dela no meu canal. Ah, então você tem que fazer uma máscara pra ela, uma máscara da mansão. É. Por causa disso, de se expor A gente tal, vai fazer uma. muita gente me procura Só por causa do pé. porque eu sou misteriosa, assim, nossa, meu. E quer me ver. Mas Você ela é gata. mostra? Mas ela é gata. Eu Ela faço tipo. é Ah, não, gata. então eu tenho que fazer Joguinho uma de máscara pra ela mistério. da mansão. Ela é gata. Nem a gente vai Gente, fazer. paga pra ver meu rosto e o resto. Paga pra ver seu rosto. É, muita gente já falou. Nossa, você causa assim um negócio. Você tem quanto de altura? 1,73. Minha altura, mano, minha altura. Por isso que eu mantenho esse Acompanha, mistério e tal. acompanha que dá Mas bom. eu achei ela Acompanha, maravilhosa. deixa o like.